tranquilo aqui, tá tudo sob controle. Obrigada, qualquer coisa então, que precisar, então, ela vai procurar. Tá? Até logo. Daiane, querida. Oi. Oi. Eu não tava dormindo, não, sabe? Eu tava só descansando um pouquinho. Uhum. Eu acabei de vir agora do consultório, tava conversando com o Dr. Pedro. É? É. E o que ele falou pra senhora? Eu tô muito doente, tô? Pera um pouquinho, querido. Uma pergunta de cada vez. Ele disse que você não tá muito doente e que esses enjoos vão passar logo, logo. É só uma questão de tempo. Ah, também de nunca mais comer aquele sanduíche, né? Porque só de falar, o enjoo já tá voltando. Então não fale, não fale. E vamos embora, que essa consulta demorou demais. Sua mãe já deve estar preocupada. Ela nem sabe que eu vim no médico, né? Pois então, mais um motivo. Ela deve estar se perguntando por onde você se enfiou. Não deu satisfações a ela, não, dona do Carmo. Eu já sou adulta. Tô vendo. Vamos. Ai, até que enfim. Achei que vocês não iam sair nunca mais. A consulta foi demorada, meu filho. Pedi pro médico examinar muito bem Daiane. Você sabe que Daiane não vai a médico há muitos anos. Mãe, eu liguei pro teu celular várias vezes, só deu fora da área. Meu filho, não ia ficar com o celular ligado enquanto conversava com o médico, né? Podia ter me avisado, né? Eu não marcava o meu compromisso. Para de fazer malcriação, primo. Sei muito bem quais são os seus compromissos. É só você ligar, marcar pra uma hora depois o encontro com a mariposa da vez. Ainda vamos ter que levar a Daiane em casa. Bem, já estamos atrasados. Minha avó, então vamos, filha. Peraí, dona Tom. O médico não me passou nenhum remédio, hein? É porque ele achou que não era preciso. Ele já tá voltando, já. Minha filha, o que você tem a fazer pra sua casa? Fazer uma boa dieta e descansar. Ah, não, não quero ir pra casa, não. Eu quero tomar um remédio, ficar logo boa pra poder ir pra academia com o Shaolin, sabe? Me diga uma coisa. Há quanto tempo você namora Shaolin? Uns 3 meses, assim. Mesmo? Ele disse que nunca ficou tanto tempo com uma mina. Ave Maria. E me diga uma coisa. Vocês já transaram. Mas é claro. Por isso que eu gosto da senhora, sabe? A senhora pega as coisas assim no ar. Não é que nem minha mãe que ainda pensa que eu sou uma menininha. O Shaolin já me fez mulher. Vem cá. Vamos, né? Por favor. Vamos indo. Nossa, agora vamos. Mano, deixa eu dar um telefonema aqui, faz favor. Obrigado. Alô, informações? Eu queria o telefone de uma loja chamada Do Carmo Material de Construção. É, fica na Baixada Fluminense. É um lugar chamado Vila São Miguel. Tá. Obrigado. Do Carmo Material de Construção, boa noite. Alô, por favor, a dona Maria do Carmo Ferreira da Silva, ela está? Quem quer falar com a dona Maria do Carmo? Eu sou um cliente aí da loja. Ela está? Infelizmente, dona Maria do Carmo não vai poder atender. Ela saiu e não volta mais hoje. É sobre alguma mercadoria? Quem sabe eu posso ajudar? Não, obrigado. Eu precisava falar com ela mesmo. Você não teria o telefone da casa dela? Tenho sim. O que eu não tenho é autorização para dar o número dela para quem quer que seja. Tá bom. Não tem importância. Amanhã eu ligo aí para a loja atrás dela. Que horas ela costuma chegar? Dona Maria do Carmo costuma acordar antes do galo cantar e adora madrugar aqui na loja. Quer dizer então que ela continua mesmo. O que foi que o senhor disse? Nada, não disse nada. Amanhã eu tento achá-la, tá? Muito obrigado, boa noite. Obrigado aí, companheiro. Peraí que eu tô atrasada. Ih, vai tirar o pai da forca? Cícera, me diga, a Clementina tá pra cozinhar. Não, ela ficou o dia inteiro falando que ia visitar uma amiga, acabou de sair. Tomara que não demore. Preciso muito falar com ela, tô com um assunto engasgado aqui. Isso só serve se for com ela. Por quê? É porque tem uma pessoa aqui com quem a senhora gosta muito de conversar. Fale lá o que é. O seu Disseu está lhe esperando no quarto. Ai, pois ele não vai esperar mais nem um segundo. Eu vou pra lá e já.